É, isso não é brincadeira que faça, foi o Cristiano. Não. Ô, Bernardo! Vem pra cá. Eu tô com meu pai. Aqui, um videozinho aqui, ó. Vem aqui, Bernardo. Eu tô com meu pai, mano. Tá com meu pai, né? Tô com meu pai aqui, ó. É nóis, vagabundo. Vem cá, me dá a mão.